Fala, povo, chegamos de novo aqui no canal mais louco do YouTube e hoje eu quero falar sobre a grande guerra da atualidade. A grande guerra da atualidade. O mundo está parado assistindo o conflito entre Rússia e Ucrânia. E apesar de ser uma guerra terrível e apesar de ser algo completamente errado que o governo da Rússia está fazendo, essa não é nem de perto a maior guerra do nosso tempo. Nós estamos vivendo uma guerra terrível, uma guerra que tem destruído muitas vidas. E esta guerra é a guerra pelo controle, não da Ucrânia, não dos países da antiga União Soviética, mas é uma guerra pelo controle do campo mais importante do mundo, o campo da mente. A guerra emocional é a grande guerra hoje, que está sendo travada em todo o mundo, inclusive na Ucrânia e inclusive na Rússia. A guerra emocional, a famosa guerra psicológica, é a guerra que está sendo travada. Eu estou aqui com um livro chamado Campo de Batalha da Mente, de uma das maiores pregadoras da nossa geração, Joyce Meyer. Nesse livro, ela fala exatamente sobre esta guerra, que é a maior guerra que nós estamos vivendo hoje. Não é a da Ucrânia e da Turquia e da Rússia. É aqui, é a mente. As pessoas hoje, elas criam fortalezas mentais imaginárias. Do lado de fora, às vezes, está tudo bem. Mas a pessoa cria um castelo imaginário e a pessoa começa a sofrer horrores. E a gente sabe que a pandemia acelerou as doenças emocionais muito. Hoje nós estamos vendo crianças de 5, 6, 7, 8 anos de idade com transtorno de ansiedade, com depressão. Era coisa que não havia entre adultos. Agora nós estamos vendo ficar comum entre crianças. E esta guerra, Satanás sabe que se dominar a mente, dominou tudo. Mas parece que nós cristãos ainda não sabemos disso e deixamos nossa mente despercebida, desprotegida. Por isso que uma das partes da armadura da fé que o apóstolo Paulo fala lá em Efésios capítulo 6 é exatamente o capacete da salvação. Paulo fala sobre o capacete da salvação, que é aquilo que protege a nossa mente. Os crentes hoje, eles estão vivendo sentindo. Ah, eu não estou sentindo. Ah, eu estou sentindo que eu não sou salvo. Eu estou sentindo que Deus me rejeitou. Estou sentindo que eu blasfemei contra o Espírito Santo. Estou sentindo que a minha leitura bíblica não está sendo. Minha oração não está sendo ouvida, minha leitura bíblica não está prestando. Ei, tchiu. Oi. Essa guerra, esse campo de batalha da mente, você tem que vencer. Se você não conquistar de volta a sua própria mente, acabou. Eu conheço pessoas que estão espiritualmente bem, bem. Mas a mente delas está tão mal que elas acham que Deus está com raiva delas. E eu conheço pessoas que estão ao contrário. Elas estão espiritualmente mal, arrebentadas. Mas como a mente delas está bem, elas acham que estão indo para o céu, que está tudo bem, mas não está. De que adianta sermos salvos, filhos de Deus, termos o Espírito Santo, se aqui na mente nós estamos mal? Deus está te desafiando hoje a cuidar da sua mente, a cuidar das suas emoções, a ser uma pessoa blindada contra os ataques das trevas. Coloque o capacete da salvação. Clame o sangue de Jesus, faça uma coisa que eu sempre faço. Eu sempre ponho a mão na minha própria cabeça e eu oro em cima da minha própria mente. Não permita seus pensamentos te afastarem de Cristo e nem seus sentimentos te levarem a viver coisas que não estão ditas na palavra de Deus. Pai, eu abençoo cada pessoa que está me assistindo. Ajuda cada um de nós a ganhar este campo de batalha que é a mente. Deus, o povo está tão distraído que eles estão achando que Ucrânia e Rússia é a maior guerra. Não é. Não é nem de perto. A grande guerra hoje é pela conquista da mente. Ajuda-nos, Pai, a colocarmos nossa mente, nossos sentimentos, nossas vontades, nossos pensamentos aos teus pés. E não a sermos manipulados pelas trevas. Guarda-nos. Livra-nos do mal. Abençoa a mente de cada um que está me assistindo com paz. Em nome de Jesus. Se você gostou desse vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, manda esse vídeo para todos que você conhece. Passa na loja do Lucinho e adquire o livro Campo de Batalha da Mente. Vendeu milhões de cópias no mundo inteiro
e vai te ajudar nessa guerra fantástica que temos que vencer. Tem também camisetas como essa, Jesus Freak. Temos Bíblia, como essa Bíblia da letra gigante. E nas compras acima de R$170, lá na loja do Lucinho, você ganha o frete grátis para todo o Brasil. Se você também sonha em conhecer Israel, de 7 a 20 de abril, vamos para Turquia e Israel. Temos pouquíssimas vagas. Ou, se você quiser, vamos em outubro, de 12 a 22 de outubro, vamos ali para um cruzeiro marítimo nas Ilhas Gregas e Israel. Acesse agora o site viagemcomlucinho.com.br. Lá tem preço, roteiro, informação, forma de pagamento, para você vir com a gente nessa viagem maravilhosa.